Eu nasci pra isso tudo nasceu pra vida minha forma. Muitas naves de espírito já até no fila, faz logo que eu como garçom. Esse aí já não tem coração, esse fala te ama inferno. O que é dessa situação é que a felicidade tá no meu colchão. Tá dormindo seguro no estilo, com colete que vem no inferno. Eu sei que tá chovendo inimigo, mas minha mãe tem poder de oração. Eu gostei dessa vida de calção. De com perfil fininho, né? Tá ligado com... Vai andar bem que pode parar, vai chamando a atenção. A minha sorrindo, vai segurar a emoção. Oi, essa cesta é de quem, moço? Tá louco, ninguém aguenta tanto. Bota no bolso. Ô, bota o posto na H12. Tem vários carros lá parados. Na moral, tá até... Ô, mas eu tô achando ponto. Meu filho, já tá na hora de vir pra casa, né? Vamos acelerar aqui, aproveito mais. Depois eu vou pra casa. Nunca me esquecer criminoso. Tô falando de agora e negando. Mas só vive na correria, se acostar. Para de durar esvagação. Essa zona não quer ir pra casa. E meu corpo já tá final. Tô sorrindo pra quem quer meu peixe, fechando a cara pra quem quer meu mal. Quero um Mustang, quero as Corvette, quero o São Paulo, quero as Donete, quero as da Norte, quero as da Sete, as do Recanto e as do Sul.